Unit Workshops com o Mike Terrana que vocês estão fazendo? Como é que está sendo essa experiência? Então, a ideia dessa tour com o Mike surgiu já na Music Mass, onde o Moreira, Marcelo Moreira, nosso batera, começou contatos com ele e de lá para cá, de abril para cá, trocou bastante ideia e resolveu fazer essa série de workshops. São 18 datas e nós, eu e o Diego, do Texto Simbólico, nós vamos fazer 9 dessas 18 datas, nós vamos fazer as aberturas para divulgar um pouco mais o trabalho da banda. Começamos ontem com o Bento Gonçalves e já teve uma repercussão bem legal, assim, a galera curtiu o som, já viu perguntar de mídia, sobre os clipes, sobre CD, camiseta, e já começa aquela ideia de começar a fazer, organizar shows, de repente, para ir para o Rio Grande, interior do Rio Grande, né? Mais ou menos por aí. O que vocês estão abordando nessas apresentações de vocês durante essa turnê? Bem, a gente toca algumas músicas do nosso álbum de estreia, Procession, né, que foi lançado em junho do ano passado. A gente toca essas músicas com playback, né, a bateria tá ali, o vocal tá ali, o baixo também, a gente simplesmente executa o som das guitarras, né. E como o nosso tempo ele é meio curto nessas apresentações, a gente não tem assim, muito tempo para dialogar com o pessoal. Na verdade, a gente conversa na finaleira, né? Assim, depois que a gente toca, o pessoal vem até nós, faz uma série de questionamentos com relação ao equipamento, o que usou para gravar, com quem gravou, onde gravou. Então é isso aí. Como o Zeca falou antes, isso é bom porque abrem-se essas portas, né, para ter um contato com o pessoal mais de cidades do interior, né, e que muitas vezes não conhece até o trabalho da banda. Né? Tem um clipe ou outro e tal, e fica meio que aberto para conversar sobre os demais assuntos. Né? E vocês acabaram de lançar um videoclipe novo, eu queria que comentasse um pouco sobre o recém-lançado clipe. Então, hoje faz 2 semanas que nós lançamos um novo vídeo. Foi filmado na Serra do Pedro Rastro, no Queimando Funil, que era uma ideia assim, que particularmente eu tinha desde pequeno, desde 92, 93, quando eu comecei a aprender a tocar guitarra. Passava pela serra e eu disse, pô, mas esse lugar é um lugar bacana para ter um vídeo legal, pegando os queimos, pegando uma imagem aérea. Então essa ideia nós conseguimos concretizar com Simbólica. E em questão de uma semana já veio mais de 10 mil views, assim, foi bem bacana a produção. E o visual feito pelo Jeff Luther, pela sua produtora, tá bem legal, assim, bem bacana. E a repercussão, bem nas estatísticas do clipe, tá mais de 80, 90 países já acessaram o vídeo. E com isso lançado, os workshops rolando, quais são os planos agora daqui para frente? Bem, a gente está fechando algumas parcerias com algumas marcas, né? Esses workshops também estão servindo para alavancar isso, divulgar essas marcas. O que a gente espera para o próximo ano, na verdade a gente já começou a fazer as pré-produções do novo disco, né? A gente que ano que vem vai sair esse novo disco, né? E também estamos fechando algumas datas pelo Brasil ainda para esse ano, né? Que tem que tocar o barco.